acha isso? Eu tô tentando ver televisão. Vai começar um programa irado. Posso mudar de canal? Pode. Qual é o programa? Disputa dos Sabidos. Nunca viu? Ah, claro. Já ouvi falar. Um programa de pergunta e resposta, né? Ganha quem acertar mais, não é isso? Bom, faz sentido, né? Exatamente. São dois concorrentes, uma disputa melhor de três. Cada uma com 9 perguntas. E que tipo de pergunta? Varia. Cada mês é uma coisa. Esse mês acho que é história. E qual é o prêmio? Quem ganhar que decide. Pode escolher o que quiser na loja da criança. Não brinca. É sério, qualquer coisa, assim, sem limite de preço. O que quiser, o que quiser. Ó, tá começando, hein? Tá começando. Boa noite, galera. E tá começando mais uma disputa emocionante na sua TV, garotinho. E lembrando, se você tem entre 10 e 12 anos, você também pode participar aqui do programa. Na disputa dos Sabidos. Droga. Tenho 13, não posso participar. Mas eu posso. Ai, mãe, eu acho que vou me inscrever. Jura, filha? É, eu quero ganhar pra conseguir um play game novo. Pô, minha filha, eu sei que você tá querendo ganhar esse presentão de aniversário. Eu vou te dar. Mas assim que papai juntar dinheiro. Pode deixar, pai. Pode deixar. Eu quero sim. Mas não é pra mim. É pra dar de presente pro Goiaba. Pro Goiaba? Por quê, filha? É porque hoje de tarde a gente tava conversando e eu falei que eu tinha saudade do tempo que vocês me davam presentes caros, sabe? Aí ele foi e disse que nunca tinha recebido um presentão desses na vida dele. Ah, grande coisa, pô. Um bando de gente é assim, né, Flavinha? Pois é. Aí que eu percebi que eu tava reclamando de barriga cheia. E eu resolvi dar um presente desse pra ele, sabe? Só pra ele saber como é que é. Ah, filha. Quanta generosidade. Puxou o papai, né? Coisa mais linda. Olha, você pode contar com a gente, tá? Quando é que você quer fazer a sua inscrição? Amanhã mesmo eu trago o papel de inscrição pra senhora assinar. Combinado? Combinado. Estou muito feliz, sabe? E muito orgulhosa do nosso Goiaba também. Sabe o que eu tô achando ótimo? Você participar dessa disputa dos sabidos. Eu só não entendo por que você quer dar o prêmio pra Flora. É, porque eu tô com pena dela, vô. Pena? Mas pena por quê? Ela vai fazer aniversário e não vai ganhar presente como antigamente. Os pais dela tão duros. Bom, isso acontece com qualquer um. Com você mesmo, por exemplo. Você nos pediu um presente que nós não podíamos pagar. Então, é pra ter pena de você? Comigo é diferente. Por quê? Eu sempre vi na dureza que vê é lucro. Ela não. Ela cresceu com muito. E agora, tá tendo que aprender a viver com bem menos. Meu goiabinha. Ai, filho gostoso, generoso. É, e o seu argumento faz sentido. É. Se você ganhar o prêmio, pode dar pra quem você quiser. Ô, Vilma, reconsidera, vai. Ah, não sei não, Rosa. O Mulambo é muito desmiolado. Mas é muito desmiolado ai, mesmo. Ai, mãe, essa doeu. Ai, tá quente. Mas sabe o que é, Vilma? Ele precisa do emprego. Você sabe como é que é? O Wellington pode ser assim meio bobo, mas ele tá arrependido. Não tá arrependido, Wellington? Tô muito. Ah, obrigado. Por quê, Vilma? Ele até escreveu um jornal se retratando das mentiras que ele falou antes. Vilma, aceita ele de volta, por favor. Tá bem, eu aceito. Agora, presta atenção. Você vai voltar aqui pro Giga em consideração à sua mãe, ouviu? Muito obrigado, dona Vilma. Ah, que isso? Para com isso. Muito obrigado. Você é o melhor chefe do mundo. Nossa, me barrou toda. Você vai assim, sem mais nem menos pra Minas? Sem mais nem menos nada. Vou participar da semana de moda outono e inverno. Tá, e vai ficar quanto tempo lá? Uma semana. Ai, vai ser ótimo ficar longe daqui por uns tempos. Não tô aguentando ver o Matheus correndo atrás da fundamonga. Quem diria, hein? Bruna Capetini fugindo da raia. Ah, que fugindo o quê, garota? Vou trabalhar, ganhar grana. Dá um upgrade na minha autoestima. O Matheus que me aguarde. Que eu vou voltar com a corda toda. Promete, Roleta. Promete que esse assunto vai ficar entre nós. Eu só te contei porque eu confio em você. Eu não tenho mais ninguém, eu só tenho você. Mas você não pode esquecer. Você fez uma coisa muito errada. Você enganou seus avós, a polícia. Eu perdi meu irmão, Roleta. Que castigo maior do que esse? Você acha que tem que ser mais punida ainda? Se você
você contar a verdade, Roleta, eu vou ser presa. É isso que você quer? Não. Não. Eu não vou falar nada pra ninguém. Eu te adoro. Eu tô sempre com você. Vou estar sempre com você.